Fala pessoal, eu sou Anderson Salles, consultor técnico comercial pela KYB do Brasil. Hoje estamos aqui na cidade de Jundiaí, na Judá Centro Automotivo, um parceiro autorizado, homologado nosso, né, KYB, e estamos diante de uma solicitação de atendimento em garantia, né, o consumidor final se queixa de ruído na traseira, né, barulho na traseira, após a substituição dos amortecedores. Pessoal, isso é muito comum, tá? Esses amortecedores, ele vem composto aqui no kit de montagem dessas buchinhas aqui, ó, esses coxins traseiros. E a posição correta de instalação de montagem é justamente essa posição, cônico para cima e cônico para baixo. Ela montada em qualquer outra posição vai gerar muito ruído, e aí é necessário fazer a correção, tá? Isso é muito comum nas linhas Honda Fit, City, Civic. Então é importante observar a montagem, a posição correta de montagem dessas buchas, para que não venha causar aí ruídos ali excessivos na traseira do veículo, tá bom? Pessoal, para mais dicas automotivas, siga os canais da KYB do Brasil. Até mais!